Bom dia, galera. Partiu para mais uma pescaria hoje. Ó, eu e os nego. Vamos fazer uma pescaria hoje de tucunaré com piaba viva. Bora nos acompanhar aí para nós mostrar para vocês a pescaria de hoje. Aqui em Pedras Altas, Bahia. Vai pegar umas piabas ali para baixo para fazer de isca. Nos acompanha aí que eu vou mostrar a vocês como é que nós faz para pegar piaba e como é que isca elas viva para pegar os peixes. Curta, comenta, se inscreve aqui no inscrito. E quero agradecer aí toda a galera que está inscrito no canal. Agradecer aí os 1000 inscritos. E bora se inscrever aí para botar o canal para crescer. Chama na catraca e embora. Ó, o nego lá se preparando. E embora atrás dos peixes. Uma barragem. Hoje, é. Esses dias Zé veio, nego veio e pegou uns bons. Nego veio mais Zé, mais uns meninos aí. Saiu uns peixes bons. Bora ver se hoje aí pega. Nos acompanha aí, bora lá. Valeu. Aí galera, mais um garrafão. Esse aqui é de 5 litros. Faz uma boca, bota um pedacinho de vazia com uma boia. Bota farinha. Só joga na água. Já tem um ali. Outro ali, nós vamos armar esse ali, ó. Que é pra pegar as piabas, armadilha pra piaba aí. Elas entram aqui por essa boquinha e não saem por causa do funil, ó. Vou botar aqui? Na beirada do mato ele vai descendo. Aí agora é só esperar. Aí galera, olha tanto de piaba, ó. Aquele esquema lá, vazia, cortado um buraquinho, botado um funil, outra vazia mesmo, armando um matinho desse. Esquema pra pegar piaba. Pra pegar tucunaré. Tucunaré. É galera, nós tentou com uma piabinha viva, ainda tem umas aqui dentro, ó, morta. Mas não deu não, até agora não bateu. Nós ó, começou a bater um artificial aqui agora. Mas parecendo que vai chover daqui a pouco, com as nuvens ali. E tá fechando tudo pra baixo. Por enquanto nós vamos bater artificial aqui, daqui a pouco nós volta pra piaba de novo. Se começar a bater aí, nós vai pegar ainda. Ainda é cedo. Aqui para escurecer tem tempo. Olha galera, o tempo como mudou, ó. A água tava paradinha, olha como tá agora. Aí nós tava doido para pegar peixe. Deu a cabeleira aqui, foi obrigado de desmanchar a carretilha, ó. O nego tá se batendo ali com a linha para desembuchar. E a chuva tá encostando ali. Tá trovejando pra ali. Pra ali. E nós tá longe ainda do lugar que o carro tá. Por enquanto, nós tá brigando aqui com a linha da carretilha aqui. Tem uma cabeleira aqui. Enganchou, foi tudo. Olha como é que isca. Passa só no narizinho dela. Pronto. Aí ela fica viva, só nadando. Só esperando o peixe para dar uma bocada. E lá está a chuva.
esperar. É o que nós mais fez hoje, esperar. É, galera, a pescaria hoje molhou, ó. Trovoada que tá ali. Olha a situação do vento. Pra chegar aqui, nego remou. Botou força pra remar pra chegar aqui, viu? Vem de lá, ó. Leva a volta todinha, ó, contra o vento. A maleta. A pescaria de hoje foi essa. Saiu só umas piranhas, né? Saiu três piranhas, saiu tucunaré. Hoje o tempo mudou, ó. Ventou demais. Mudou de uma hora pra outra. Mudou de uma hora pra outra e não teve jeito. Foi, agora nós vamos pra cá, aqui tá trovejando e ramapiando forte, né? Cai nos mares. Valeu e até a próxima.